for Ikenna Ibomeze, head of qualitative statistics department. Ikenna Ibomeze. You're at the wrong place. There's no university here. You see that overpass walkway? The last time I saw your brother, he was walking away from my house. I'm looking. Ele não mora aqui. Eu não sei daqui, ela já tem mais de um ano. Tá, tá pra você se enxugar. Você e Kenna, vocês são amigos? Friends? Brothers. Brothers. Eu acho bonita essa língua de vocês. Eu pedia pro seu irmão falar assim pra mim, às vezes. Já tá eu fugindo de novo. Ich hätte ein Bem, Kosri Gay, Hochi Gay, Wanne Moke. Ogologo Gay Garaga. Nagwagi, Mboy Murichi Gay, Achapotaram Nina Galani. Ein Nina Galani.